Ah, mano, olha essa porra, velho. Sem Void Boots, sem Time Ring e sem mana, cara. É o jogo contra mano, meu Deus do céu, cara. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Maquininha é a melhor coisa que tem, velho. Faço barba com a maquininha, tudo com a maquininha. Ah, tu usou minha maquininha quando veio aqui? Nossa. Aí o cara fez a barba com o bagulho que você raspou o cu. Não. Tenho duas diferentes. Nossa. Ele raspou a barba com o negócio que eu faço a barba e o cabelo também. Quando tu vier aqui, Thalinho, tu vai usar o meu também, pô. E eu? Você vai deixar usar? Você não. Por que não? Ué? Por que não? É do... Tá falando que o bagulho é do meu cu, porra? Ué, mas aí você me empresta do seu cu pra eu depilar o meu cu e a da sua mão pra eu depilar a minha mão. Que maluco, a gente vai colar cu com cu, cara. Porra, é essa. Aí é foda. O Remy clicou aqui, ele me mandou uma mensagem aqui. Vê Jesus! Nossa! Caramba! Bateu print, quem viu, viu, quem não viu. A few moments later. Da preta foi a pote. Por que não tá indo? Tá indo? Então sobe a escada, mas você vai morrer. Você vai morrer. Aí já era. Você vai morrer, eu vou morrer aqui. Ai. Você vai morrer, eu vou morrer aqui, não tem jeito. Ai, cacete. Pior, Dedé. Tomei. Cai no buraco. Nossa, eu tô muito assado. Se eu tomar. Mano, eu tô muito assado, velho. Bati as três food, velho. Tô aqui com coisa embaixo, velho. Pô, já volta pra entrada. Ajudar tanto no geral que não tinha um cara pra bancar, tá ligado? Porra, não dá pra bater? Sim. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm a demon.
addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desk. Nossa. Ah, eu quase morri ali, meu Shurapita não tanca mais nada não aí, que magia podre, filho. Oh, mano, eu fiquei spamando Vita ali, porque eu não tava fino, né? Eu tava imune. Eu vou spamar a Fira aqui, quase morri. Ah, ei, mano. Que mentira. O que aconteceu? Eu não sei, porque o Sil... Corinthians também sempre deu um jeito de atazanar a vida do Inter. Cara, isso aí é culpa do Corinthians, tá? Essa é a culpa do Corinthians, total, velho. Total, velho. Crimes, não me queres regalar de casualidade alguns tecitos? São muitos, vou matar. Não traigam de novo. Ah. Ai. Ai, Ángel. Ai, que tu, não corres. Não corres. Te vou poner. Ai, verga, me dejaste todos, güey. Ahí va, vai, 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 vai. Vente, vente, vamos aqui, ó. Aí é foda. Aí eu achei que era só o Baioco. Aí eu achei que era só o Baioco. O Baioco tava aí de manhã já pedindo pra passar. Ai! Nossa, viado! Mano, foi insta, viado. Foi. É, Orpes, não chamamos ele. Morri. Oh, não, dude, morri. Pula toda hora. A balsa do som. O boneco só anda sozinho. Morreu, bolei de food, put, morreu. Ah, ele tomou food, travou do lado da parada, velho. Você tá mutado, by the way. É, você tá mutado, by the way. Tá mutado, bolei, então. Eu... Peguem todos. Ó, automaticamente o bicho que bater vai bater igual, né? Eita porra! Nossa, morreu! Nossa! Ah, velho do céu! Marquinhos, passou? Nossa senhora! Tem que ter 5 tanks. Pô, merda! Que pena! Tem que pegar pra fazer. Tô falando merda, que merda! Nada. Pelo amor de Deus, pera aí, mano. Pula não, mano. Só tá tu aí dentro ainda. Bora tirar seu amuleto aí pra correr, gente. Caraca, mano. Pô, mano, o que que tem a ver? Pô, Drubio é o Eldritch Tommy. Caralho, mano, te mente. Não, te liga, mano. Na true, na true. Caraca, mano, não vi, velho. Juro que eu não vi. Mano, eu não vi, cara.
Fog demais, mano. Fog demais. Valeu a morte, valeu a morte, mano. Então, pessoal, Tibia Blackjack está com um sorteio especial. Cobra Crossbow Tier 4. Quem não gostaria de ganhar, hein? Para participar, é muito simples. Você só tem que seguir 3 requisitos básicos para participar. O sorteio é totalmente gratuito. O link está na descrição. We'll be right back.